Everyone considered him the coward of the county. Never stood one single time to prove the county won. His mama called him Tommy. Tá animando aqui o lugar, gente, tá animando. Vamos ver como é que vai ficar. Eu tô aqui pra falar pra vocês, né? Tô em casa, o rodeio. Vai ser internacional. Ô Boquinha! Como é que você faz, por exemplo, o touro vem pra cima de você? Como é que você faz pra espantar o touro? Eu sou Martino! Ele não quer! Não, Wellington! Onde está o meu grande? Olha só, vamos! Povilho, você tá com medo? Eu falo, tô com medo, mas eu tô aqui pra fazer vocês felizes. Vocês aí da casa, você do colégio, vocês da escola, do curso de inglês, do Orkut, pessoal do Orkut. Um beijo pra vocês, gente do Orkut. Parabéns. Eu tô aqui por vocês, tá? Não é por ninguém não. Vai vir daqui a pouco o touro com o chifre dele, ele é absurdo. O chifre do touro vai... absurdo, gente. Vai matar alguém, hein? Meu Deus do céu, olha só. Meu Deus do céu, olha. Esse é o touro maluco. É o touro infernal. Eu vou falar pra você o seguinte, eu acho que alguém vai machucar aqui. Vai mexer com o bicho não. Ah lá, foi! Foi lá! Muito maravilhoso! Ele não faleceu! Ô gente, estamos aqui com o campeão mundial, com o casal campeão mundial de dança country no mundo inteiro, não é isso? César, eu estou te convidando para entrar na arena e fazer parte da Companhia Panteras, você aceita? Então eu vou fazer parte da Companhia Panteras agora, vou dançar com eles ali em cima. Quer ver? Olha só! Um, dois, três... Vai lá de novo, é o contagem. Aí eu conto e depois vai aparecer. Eu conto e depois aparece lá, tá? Um, dois, olha, vamos! Eu vou contar e vou aparecer lá dentro, hein? Um, dois, três e... Muito bom rodeio! Adeus para todo mundo! Até a próxima apresentação do Polvilho! Adeus Orkut! Adeus minha avó! E a todo mundo que gosta de mim! Tchau! Até a próxima! O Osasco agradece com o cavalo e com o boi!